Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez juntos pela TV Nova Luz, a Casa Espírita Virtual do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo. E para as nossas reflexões de hoje, eu trouxe mais uma poesia de Maria Dolores, por psicografia de Francisco Cândido Xavier. Titula-se Palavras da Fé. Nunca te deixes por inútil, mesmo em ação de alto nível, não afirmes impossível nem te digas sem valor. Deus em ti é a própria vida, mantendo-te instante a instante em doação incessante por fonte viva do amor. Não és um astro, no entanto, tens a força estranha e bela de acender a luz da vela dissipando a escuridão. Não inventaste a semente, nem a romã cetinosa, não sabes tecer a rosa, mas podes assar o pão. Não fulguras qual brilhante, nem tens a força do vento em redemoinho violento quando ruge a destruir. Mas tens o conhecimento de quem guia a natureza, exterminando a tristeza no dom de saber sorrir. Não esmoreças no mundo, trabalha, ajuda, esclarece, tens o verbo, a voz, a prece. São sem conto os dotes teus. Ampara, acalma e perdoa qualquer migalha no bem, na terra do mais além, é bênção do amor de Deus. Quanta coisa boa para a gente pensar, não é verdade? Palavras de fé, a gente precisa ter fé. Cada um de nós tem alguma coisa para fazer, para servir, né? Então, ela traz aqui para nós refletirmos sobre nunca dizer que isso é impossível. O impossível é aquilo que alguém nunca fez. Quando alguém faz, deixa de ser impossível, não é verdade? E também nunca digas que tu não tens valor. Teu valor é único. Talvez você ainda não tenha descoberto e utilizado e colocado em prática. Mas pare e pensa, tem tanta coisa que pode fazer. Olha só. Talvez não seja um astro, mas pode ser a estrelinha iluminar a vida de alguém. Talvez não saiba tecer a rosa, fazer coisas maravilhosas, mas você pode assar o pão, você pode alimentar alguém. Assar o pão no sentido de fazer uma ajuda material, né? Até ensinar alguém a ganhar o seu próprio pão. Não fulguras igual o brilhante, nem tem a força do vento, mas tem o conhecimento. E às vezes esse conhecimento não vem dos livros, das escolas, pode vir da sua própria vida, da sua experiência. Cada um de nós vai passando por experiências e vai aprendendo alguma coisa. E pode passar esse aprendizado, esse conhecimento para alguém. Então, e ela termina dizendo: trabalha, ajuda, esclarece. Tens o verbo, a voz, a prece. Usa a tua voz para acalmar, para acalentar um irmão em sofrimento. Usa a tua voz não para agredir, para manter conversações. Muitas vezes conversações tão perturbadoras, né? Muitas vezes nós, sem querer, passamos adiante notícias. Hoje, então, com essa confusão, se passa uma mensagem, às vezes nem lê o direito, está passando, não faça isso. Passa coisa edificante, coisa que vai fazer com que o outro cresça, né? E é isso. E não pensa que é pouco, não. Porque olha como ela termina, qual qualquer migalha do bem na terra e no mais além é bênção de amor de Deus. Então, um pouquinho que a gente planta, uma sementinha que a gente planta, pode dar uma árvore de milhões de frutos. Então, que nós possamos refletir sobre isso. Um grande beijo, um abraço muito carinhoso e até a próxima vez.